Posso pular? Posso pular? Muito chato! Mas eu cadê você? Não! Olha aqui, vai! Fica perto dele aqui. Duda, ali, Larissa! Patrícia, você não vai pular, não? Não. Então segura na bola. Eu vou descer na escada. Então aí, eu já vou. Pega uma pra você, eu vou soltar. Segura ela, Ivan. Eu te espero lá. Não tô nada. Ah, você por aqui. Não solta ela não, hein? É melhor, desce. Você pulou? Não solta ela. Você pulou? Quer tirar aí, Vanessa? Tira aí a tua pequena. Pulei água. Vai lá, vai lá. Tem coragem? Posso pular? Ô, Juliana, as pessoas subir lá. Deixa eu empurrar ela.
Просто цепляет веревку, к которой лодка привязана. Quer dizer que lá não tem nada, sei lá, coxinha. A água um pouco, viu? A tua e a minha. Primeiro a tua, a segunda a minha. A água, sim. A água liga isso. Ó, os boianos. Tá. Para atrás? Para atrás. Okay. Para atrás. Okay. Água. Нет. О, ну еще секунду вес. Сейчас, секунду вес и... Ага. Bueno. E a mim? Sim. Dá um pouquinho pra... Alguém vai dirigir nessa última parada? Depois dos cataguaras? Vamos fazer uma votação então. Se uma pessoa... Então, quem quer vocês que vota muito, por favor? Uma pessoa desce. Então, pessoal, não quer chegar. Ela tá na pista.